A velhice é vista com respeito e veneração. Representa a experiência, o valioso saber acumulado ao longo dos anos, a prudência e a reflexão. A sociedade urbana atual transformou essa condição, pois a atividade, o ritmo acelerado da vida, marginalizam aqueles que não os acompanham. Velhice é o último período da evolução natural da vida. Implica um conjunto de situações biológicas e fisiológicas, mas também psicológicas, sociais, culturais e políticas, que compõem o cotidiano dessa preciosa fase da vida. Em um lugar não muito distante, um conjunto de amigas resolveram morar juntas depois da velhice. E para a surpresa de todas, receberam uma visita um tanto inesperada. Toque, toque! Se for cobrança, hoje é o dia que a aposentadoria sair. Hoje não tem nem pão velho. Eu não sou cobrança. Vim aqui pelo Conselho Mundial da Velhice adverti-lo a você e suas amigas. Quem é mesmo a senhora? Você não me reconhece? Não. Eu sou a velhice. Bom, estou sozinha. Minhas amigas estão passeando, viajando, dançando. Hoje é o dia de almoçarmos juntas. Mas daqui a pouco chegam todas. Ah, não tem problema. Eu espero elas daqui mesmo. Ai, mesmo com essas dores nas costas, esses meus problemas, eu vou ficar aqui esperando suas amigas. Ai. Oi. Passa nascer para envelhecer. Oh, meu Deus! Lembrei que eu estava esquecendo. Esqueceu o quê? A música.
Jovem aí.